Vou buscar algo pra comer e fazer xixi, já volto. Tá, pode ir lá. Enquanto ela me explica. O que, que vai acontecer aqui, gente, no dia de hoje que estamos vivendo? Eu e a Ryuka. Ai, cara. E aí? Puta, mano. Uia, véi. Que foi, amiga? Tá tudo bem? Não. Calma, não tô conseguindo transmitir o Discord. Ei, Carlos, ei, Clebson. Pera aí, família Corinthians. De tudo, Nuno. Ai, que bom. Eu vou aproveitar e descansar meus braços aqui, gente. Olha que delícia. Eu tô com a puta crise, vai ser bom esse quadro hoje. Ai, tô na tela da Liz. Você voltou pra fisioterapia, Rio? Meu fisioterapeuta tá no hospital, mulher. Não consegui voltar. Ah, é verdade. Oi, deixa eu dar oi pra a Liz faz live. Oi, a Liz bem. E a Luma fazem live na Twitch, gente. Oi, Mibiski, tudo bem? Calma. Não sei o que eu vou fazer aqui, peraí. Não, não sei, vai. Ei, Jujulinho, tudo bem? Por enquanto a gente não vai ter musiquinha, gente. A gente vai prestar atenção nas vozes do além. Obrigada, Daniel, pelo sub. Seja muito bem-vindo. Muito obrigada pelo seu apoio. Se você quiser ver o ponto de vista da Liz, você vê a live da Liz. Eu e a Ryuka, a gente vai ter o nosso POV por enquanto. É. Tipo, o que, que vai acontecer? A gente quer ajudar a Liz a jogar LOL. Infelizmente. Vou pegar um bloco de notas. A gente vai ajudar a Liz a pegar LOL. Jogar LOL. Oi, Bárbara. Oi, Bárbara, Luísa, tudo bem? E, tipo assim. Nessa primeira partida, vai eu e a Ryuka analisar o comportamento dela no jogo, as escolhas dela. Cara, já que é solo kill, foda-se o pick dela. A Liz provavelmente vai jogar de Serafine. Mas é como ela se comporta de Serafine, como ela se posiciona em fighting e tal. Vai ser uma solo kill dela. E a gente vai ver as escolhas de build, de spell, tudo que a Liz faz. O que, que ela faz pra ganhar o jogo, se ela tá ganhando a lane, se ela não tá, por que, que ela tá, por que, que ela não tá. A gente vai falar sobre isso, eu e a Ryuka. E depois a gente vai passar pra Liz, entendeu? Nessa primeira partida. Em uma segunda partida a gente pode até jogar enquanto ela fala também. Mas é isso, né, Ryuka? A gente vai jogar o primeiro com ela mutada, né? É. Oi, Samuel, oi, Sayuki, exatamente. A gente pode até depois fazer uma partida conversando com ela ao vivo. É. Só que eu acho... Eu acho muito confuso. Que às vezes pode atrapalhar um... Eu acho que atrapalha. Acho que atrapalha mais do que ajuda. Mas a gente vai vendo no decorrer do quadro, do que ela gosta também. A gente vai indo. Oi, Aninha, tudo bem? Que a Liz vire challenger pra rir da Nerissa Diamond. É isso. Voltei. Já foi tudo explicadinho? Uhum. Acho que sim. Tá, vai startar então. O vape da Hello Kitty vai ser esgotado? O que que é isso? Aula de LOL tá precisando também? É, então, serve muito de ensinamento aí pra vocês. Tipo, assim, falando eu não sou expert do mid, que ali vai jogar mid. Eu também não. Eu sou expert do mid. Mas algumas coisas a gente vai poder ajudar, tá ligado? Que sim. Eu acho que a gente tem uma noção mais geral do jogo, é. Então a gente pode ajudar nisso, mas tipo, de... Mid lane especificamente. É, tipo, vocês dos dois chats podem ajudar também, tipo, no que a gente for conversando e falando, vocês podem. Tipo, a gente tá aqui também pra servir desse quadro, ajudar vocês a pegarem algumas dicas e subir de elo, porque eu e a Luma a gente não é expert em nada. A gente só tem um conhecimento um pouco mais alto do que o dela. Então a gente vai estar aqui pra passar esse conhecimento que a gente tem pra vocês e pra ela. Então se vocês souberem de alguma coisa que a gente fica em dúvida ou a gente não citou, você vai lá e fala, Ryuka, eu acho que isso aqui. Mas assim, não queira dar um de espertão, de sabe tudo, porque ninguém é melhor do que ninguém aqui. Aqui a gente tá aqui exato, pra todo mundo se ajudar. Pra se ajudar. É, pra todo mundo se ajudar. Essa é a intenção desse quadro. Vai pro canal de VOD, Eduardo, porque isso aqui não vai ser editado. Nossa, pro canal principal. Tipo, a mãe é mó bom, nunca tinha comido. Já passou? Não, vai começar agora, mano. Ela vai jogar jungle? Se a Liz quiser jogar jungle, também posso ajudar na jungle. Meu conhecimento de jungle é o mais básico do mundo. Mas ainda nossa, mulher, jungle é um... Se eu cair no alto fio mesmo. É só essa, né? Ah. Nossa, mano, você usa o LOL com som? Sim, vocês não usam? Não. Sozinha, eu e minha cabeça.
Eu nunca comi pamonha, é mó bom. Lisly, estou torcendo pra você. E você irá ultrapassar a Nerissa. Como diz a Jean, que vou fazer a rivalidade trans. Aqui não tem carro de pamonha, não, amor. Dica 1, um, tire o som. Vai se foder. Já começou. Ah, não. Oi, Vlogs, eu tô bem, e você? Ai. A fila do Challenger, gente. Oi, amor. Você pega a Serafine, independente do matchup? É, é uma boa pergunta. Ou você tem outras cartas na sua manga? Eu tenho outras cartas. Qual é a sua pool, amiga? E isso depende do matchup ou depende da sua vontade? Como que funciona pra você? Depende do matchup barra vontade. Tipo assim, a minha pool no mid é Serafine, Ahri, Lux, Zyra e Nico. E às vezes eu jogo de N quando eu tô, sei lá, bastou santo em mim. Mas N? Eu não gosto muito da N. Aham. Mas eu não sou muito boa. Meu Deus, eu ia aceitar o game, velho. Tá foda. Não, a música não é rica. Não sou rica. Tá, a gente vai fazer essa seleção de campeões juntinho. Olha, eu caí suporte. Tá. Qual é o suporte? Qual é a sua preferência? Serafine? Jana. Eu não gosto de Serafine Sup. Jana, Nami, Soraka. Que acho que ela não ajuda tanto quanto no mid, amor. Ajuda sim. Assim, mas vocês querem que eu vá de Serafine suporte? Não, não. Eu vou dar a minha opinião. Aqui é só a minha opinião, tá? Uhum. A Serafine, ela tem um potencial absurdamente mais forte no bot do que no mid. Uhum. É tipo, grotesco, assim. Porque no mid, ela não tem tanta força de... Tanta força quanto os outros mid tem, né? Tipo... Sim. Ela virou é uma karma. É muito baguinho de controle, né? É, então... ela virou uma karma. Então, tipo assim... Mas aí faz o que você quiser. Se você não se sente confortável com isso, a gente tá aqui pra fazer o que você se sente confortável. Não, eu posso com ela suporte também. Chat, vocês decidem. Vocês querem que eu vá de Serafine Não, quem suporte? Tem que decidir é você. É você, Lili. Eu? Claro, ai, caralho! Tá, eu vou ir com algo que tu odeia. Você... Pode ir. Calma, calma. Oh, pera, eu calma. Vou jogar de... Calma, o quê? Calma. Jana é um bom first pick, velho. Eu não acho ruim. Não, é que eu ia perguntar qual é o seu leque, que eu não vi essa parte. É Jana, Serafine? Jana, Serafine, Nami... Leona não se joga muito bem, eu não sei jogar com suporte tanque. Tá. Esse é o meu problema. Não, eu só queria falar um negócio, que você baniu o Nautilus. Jana não é counter de Nautilus? Ai, amiga, eu bano Nautilus em qualquer matchup. Pra mim, Nautilus contra qualquer merda no bot. A Ryuka tem trauma de Nautilus. Eu não gosto de Nautilus também. Mas eu prefiro assim... mil vezes ir contra um Blitz do que um Nautilus. É. Exatamente. É que Blitz é um caso à parte, mas eu acho que Nautilus e Leona não é coisa que você precisa banir jogando de Jana. Eu acho, não tenho 100% de certeza, mas é um desengage muito rápido, sabe? Sim. O Nautilus já acaba, ele usa o Q já acaba. E a Jana faz 10 mil coisas. Cara, é um pouco complicado de desengajar de Jana, porque você tem que ter um reflexo muito bom, Luma. Ainda assim, eu não acho muito simples, e não, e ela é cara. Fraquinha, o Nautilus voa pra cima dela, deu, morreu. Eu não acho, né, toda essa simplicidade aí, não. Na rua da Alice passou o carro do Outback. Que isso? É, pão de leite ninho. A Alice com várias páginas de runa, mostra isso aí. Ah, eu tenho várias eu também. Tenho. Eu comprava, gente. Eu também. Pra cada uma que eu jogava. Eu só tenho 3, mano. Nossa, eu tenho acho que umas 10. 11? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, então, você já tem uma matchup muito da hora no jogo. 15, tá 16, 17, 18, 19. Você tá ouvindo o que eu tô falando? 20. Não, ela não tá. Ela tá contando aquelas... deram um dodge. Não, mas era uma matchup muito boa que você tinha, velho. Você tava de Jana contra Nunu, Gragas e o Kong. E outra coisa. Eu acho que se você botar... É o que eu acho. Mas se você bota suporte na secundária, é muito mais provável que você caia suporte. Eu sempre tô caindo mid, geralmente. É que depende do elo, eu não sei como é que é no elo dela. Quando eu coloco secundária jungle, eu sempre caio jungle. Uma vez até tentei. Jogo de vigor com o Vecna e o Ed, nem fudendo, velho. Piranha do Pio. Agora você caiu mid. Você tem que banir Yasuo, né? Tipo,
Eu não gosto de Yone. Você prefere Yasuo do que Yone? Aham. Yasuo não bloqueia ult da Seraphine? Bloqueia, mas é fácil, tipo, dar a volta. Eu acho, pelo menos eu tô acostumada, mas o Yone... Nossa, esse bicho voa pra cima de mim, eu... Sei lá, eu prefiro... O tilt chega. É. Tava divulgando. Oh my god, ferrou. Ah, não, não vou top, amor. Sinto muito. Você... Ah, tá. Não, eu achei que era você que tava banindo ali. Não, não. Você tá jogando Overwatch por parceria ou porque você gosta? Não, eu tô jogando Overwatch porque eu quero... Eu quero, tipo, fazer conteúdo do jogo mesmo. Não tem parceria nenhuma não, amiga. Eu paguei R$180 no jogo. Ô, Liz, você... Você deixa suas urnas pré-montadas ou você troca elas, tipo... Eu troco. Mas eu tenho coisas na mente já, sabe? Automáticas, tipo, pra tanto, sei lá, tipo... Quando eu vou, sei lá, contra um Zed ou um Yasuo, eu gosto de pokezinho. Eu não gosto de, tipo... Deixa eu ver como é que tá minha Seraphine agora. Ah, ela tá com o troco, tá. O quê? A foto do Gil do Vigor com o Vecna e o Ed do Stranger Things. Puta merda. É sobre. O Vengar top contra o Nasus, meu Deus, cara. É quem farma mais. É, ai, eu tô com medo disso. A Gil mandou, meu Deus. É quem farma mais. Não, o nome do teu AD Carry que é Ari190. Nossa. O Overwatch 2 é de graça, Daniel. Ele lança em outubro, ele é free. Agora é o beta, né? Eu comprei porque eu queria jogar o beta. Ah? Caraca, tá legal, hein? É, só queria jogar uma, gente. Poxa. Você... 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 Você cai top em algum momento e AD Carry? No Auto Field você cai? É, né? Não, eu caio só de jungle, geralmente. É raro que a The Carry. É raro, mas eu consigo. Que é isso, Liz? Prata 2. Eu tô prata 2. Prata 2. Mostra sua coleção de prestígio. Eu só tenho duas, eu acho, amor. Muito cadê? Prata 2? Eu tô bem... Deixa a vida me levar. Vida leva eu. Mas se é de graça, eu vou jogar, tá ligado? É, de graça, em outubro. Já são uma festa. Eu só tenho duas prestígio. Ah, Seraphine. Oi, amor. Falaram que vai ter um open beta, parece que é em agosto ou em setembro. Gosto. Era a Nerissa de The Carry. É o primeiro game, a gente ainda tá tentando sair do primeiro game. Oi, Joaquim, tudo bom? Ah, eu tenho a Zyra, real. Eu não tenho a Lux Prestígio. Não tenho, por incrível que pareça. Meu Deus, que avião é esse que minha amiga, tipo... Ai, que ela pegou cedo. Consegui algum aqui, eu comprei o acesso do beta, amiga. Porque eu vou real, tipo, fazer conteúdo do Overwatch. Ah, porcelana, que é bom, mano. Eu jogava um, cara, a época que eu tryhardava... Tipo, foi o que eu falei quando eu comecei a jogar esse beta. Eu vou realmente, tipo, fazer conteúdo do Overwatch. Eu não vou virar streamer main de Overwatch, mas ele vai ser um jogo que eu quero jogar e ser fixo na minha stream. Por isso que eu tô fazendo tanta stream agora. Tipo, eu não tô sendo paga, eu quero fazer eu mesma. Eu comprei o acesso ao beta. A única coisa que eu fiquei chateada com o Overwatch 2 é que, tipo, a diva não mudou nada quase na aparência. É. Você acha que vale a pena comprar agora, mano? Só se você quer muito. Ou se você tem R$180 sobrando. É, exato. Se eu tivesse, eu comprava, mas... É. Não rolou. Se eu sei do podcast, vou falar com a minha chefe. Quem é sua chefe? Não queira saber. É na conta da Liz, isso é Discord, mulher. Tem Discord ali em cima. É o nosso quadro, gente. Não tô jogando. Você gostava de Overwatch, Joguetes? Você é louco. Quando lançou Overwatch? 2014? Não lembro. Acho que é 2015, não? E aí, Agda, tudo bem? Boa noite, princesa. A Pussy, tá de Yumi. 2016? Caralho.
É 2016, ah, então. 2014 foi muito low, né? Véio? Seria uma boa falar de matchup, mas eu e a Loma, a gente não manja muito de matchup de mídia, amiga. Tem que saber qual é a matchup dela, do que vai acontecer. O que vai ser contra? Ah, mano, é ver, tipo, se o cara blindar lá, o que é melhor você? Não, e se você tiver que blindar, o que é melhor você blindar? Uhum. Ai, tem um Nautilus, meu Deus. O Nautilus aí, ó. Troca! Eu acho que você provavelmente vai blindar, porque... Assim... É a estreia dele, Rafael. Se a gente for daquele jeito... Pessoa que joga solo kill, que é enrustido assim... Provavelmente o Pique é o último cara que baniu Katarina, tá ligado? Uhum. Mas isso não significa nada, tipo, só... É, pode ser a Morgana também, né? Mentalidade de doido, assim. Mentalidade de doido. Ai, o Timo! Que bonitinho, Timo. Prata 2, Salomão. É, vai ser mais chique. Mano, quem que bane ai, Katarina? O quê? Calma, pode ser Timo mid, velho. Eu acho que não. Calma, calma, mulher. Calma, mulher! Meu Deus, eu calma, uma mágica. Não, mano. Calma. É, tem que ter calma, calma. Você tem 20 segundos pra escolher, espera até o último, mano. Até o último? Nossa, eu não gosto, eu sou ansiosa. Não, mas é pra pensar, tá ligado? Veigar, uhum. Bane Katarina? É, então, eu pensei em Maguinho, né? Maguinho lixeira, bane Katarina. Uhum. A Ryuka vai torcer pro Timo. Tiltei, como faço pra destiltar? Mano, fica sem jogar LOL por uma semana. É. É a melhor exato. Coisa. Você vai literalmente esquecer. Algumas pessoas estão bugadas. É, Fernanda. A Kali. Nossa, a Kali bane Katarina. Como se ela sai da ult da Katarina? Então. Ah, então ela é ruim, não se garante. Eu tô feliz que a gente tem um TK. Mas ele tem o Aatrox e o Nautilus, me deixa meio... Pera, o bot é Ashe Timo? Nautilus, amiga. Ah, é... Ah, tá. Você tá com que runa? Eu tô com eletrocutar. Acho que eu consigo encontrar ela com eletrocutar de boas. Caralho, você é corajosa. E a transmissão pausou. É, você vai ter que trocar pro jogo. É, vou ter que trocar pro jogo. Mano, ali sempre jogou mid, sup, ou ela explorou todas as agora lanes foi. Até perceber que essa rota é melhor pra ela. Eu sempre joguei suporte. Foi, tá streamando de boas pra tá. vocês? Sim, sim. Tá. Ah, tá. Eu sempre joguei suporte, porque eu era muito cagada. E aí depois eu fui explorando as outras rotas, mas o top. Muito obrigada, Vitor, pelos 3 meses de sub. Seja muito bem-vindo de volta. Muito obrigada pelo seu apoio. Principalmente porque é muito campeão melee. Eu sou muito burra pra campeão melee. Ó. Oh, o que você vai querer fazer esse jogo? A troca jungle? Eu acho que é uma merda, mano. Então, tipo. Faz sim, Bega, por favor. Fica empetelhando essa calha, porque você tá de luta. Faz troca curta com ela e guarda direitinho, mano. Porque a troca de jungle é uma merda. Então ele provavelmente nem vai clinar direito, vai querer te gankar assim, sem sentido nenhum. Como é que funciona esse quadro, amor? Eu jogo e as meninas vão analisando. Porque elas têm uma visão de game muito melhor que a minha. Elas não são tipo, oh my god, the masters of League of Legends. Mas tipo, pra todo mundo tentar se ajudar. E tipo, vocês vão aprendendo junto também. Então é isso que vai acontecer, é, porque começo ela tem uma visão da lane, de jogo. Começo da lane, você tem push, é. Oi, Anny, obrigada, Fernanda, pelas estrelas. Abusa do seu eletrocutar pra cima dela, não faz troca longa. Que, cara, ela tá de conquistador e determinação. É. Tipo, se você quiser dar all-in, uma hora você sentir que dá all-in, você pode dar... Mas eu acho que ela não ganha no level 6, velho. É, no exaust talvez, mas level tipo, 6 é complicado. Você tem que ir pipocando e pipocando ela até você sentir que em um certo ponto você pode finalizar ela. Sim. É. E, tipo, troca longa você não ganha. Não, troca longa quando não quando ela dá. Te estourar, você usa seu exaust. Tipo, só pra isso. Pô, pô, pô. E aí, Penogueira, bom dia, mano.
Não, a early game, pra tela, sei lá, 2 e o 6 é dela, assim. Quando ela pegar a smoke é que complica. Pegar a smoke e o 6. É, o problema é a smoke e o 6, exato. Bam, bam, bam. Venho novamente te ameaçar. Se for no show, fazer sinal de fumaça pra tirar foto. Aceita como suborno meus meros 1 ano de sub. Eu não sei se vou no show. Tô pensando ainda. Que show? Do meu irmão. Ah, Leite Game é melhor. É bom, ah, vai, então se multa, vai jogar. Tchau, Liz. Tchau, Liz, bom game. Ah, tá bom. Tá, começou com um anel. Pera. Tchau, ela, Liz. A gente vai escutar ela? Não, acho que ela mutou. Não sei. Não, ela mutou. Ela só não tava. Eu vou mutar. Tá, vai lá. Meu Deus. Você na frente ela trocou o telefone. Bom, então, isso é coisa que eu não consigo saber. Tá ligado? Eu também não manjo. Isso é coisa que tá além do meu conhecimento. Mas acho que assim. Runa que Serafine me usa. A Serafine que eu vejo é a Eri, mano. É uma runa agressiva no geral, tá ligado? Então, se ela quer pipocar a Kali, ela pipoca. É. Mas eu acho que a Eri. Tá... É, o que eu vejo mais é só na Eri mesmo. Deixa eu ver aqui no Probius. Tropas liberadas. Não vou ver, porque não, o Probius não funciona mais. Olha, eu já acho que tá errado aí, mano. Por que que ela tá segurando aí? Por que que ela tá aí, tá ligado? Acho que já tá errado aí. É. Acho que ela tem que ficar muito mais avançada no mid. Eu prefiro Cometa ou a Eri. Eu vejo mais Cometa ou a Eri, mas o que eu mais vejo é a Eri mesmo. Colocar Khan em cima do mapa, mano, eu acho que ninguém vai dar gosto no analisando, véi. Eu espero que não. É. Mas enfim. Ela tá farmando de boa já. Ó, eu acho que isso ali já, mano, metia hit básico nela, tá ligado? É, quando os minions ainda estão na metade do HP, dava pra ela ir dando umas porradas na Akali. Porque, tipo assim, no level 1, ela não pode deixar a Akali farmar. Porque a Akali não tem skill, a Akali tem um Q só. É só o que a Akali consegue fazer, é dar um Q. Ela é melee, mano, tipo, o que ela vai fazer? Vai pegar. Exato, ela é melee e ela não tem skill. Ela tem uma skill durante, sei lá, 10 segundos, porque ela não tem energia. Então, tipo assim. Peidar, obrigado, Peido Chan S2 pelo Prime. Bem-vindo, benefício também lá embaixo. Dá uma lida, tá? Não perde que tem sorteio esse mês. Não sei lá, ela tem que dar umas porradas na level 1 também. Ó, porque a boneca agora, é melee. Agora a porrada foi boa, mas poderia ter tido muito mais porrada. De hit básico mesmo, tá ligado? Sim. Perdeu a catapa, porque prefere usar skill do que hit básico. Tem que ir anotando isso. Oi, Jink, como é que você tá? Oi, Jink, no chat. Você vai anotar isso? Cara, eu tô anotando. Beleza. Anotando, mas será que eu vou lembrar de tudo? Olha, ela já fez algo que a maioria das pessoas não faz. Foi uma ward legal, mas acho que foi num tempo ruim. Ela teria que ter... Ela perdeu uns 3 minions isso aí, véi. Aham. Ai, deu tudo tranquilo por aqui também. Como Serafine, o bagulho é trocas longas? Não, mano. Você quer evitar trocas longas porque você tá contra uma Kali de conquistador, tá ligado? É. Dava pra ela ter dado um exaustzinho. Eu acho que não ia adiantar muito. Será, mano? Eu teria tentado. Tipo... Foi aquilo que eu falei, tá ligado? Ela tinha que ter punido muito mais a Kali pra deixar ela no ponto que o Echo ajuda ela a finalizar, porque ela não tem dano. Bota fã. Cara, acho que... Não, o wave da catapa, ela não pode dar B na wave da catapa. Acho que o Echo ajudava ela a puxar essa ainda, mas... Então, tipo assim, eu acho que ela não tá dando tanto haraz na Akali. Ela, tipo, usa muito skill pra puxar o wave. Às vezes nem precisa tanto ela puxar o wave. Porque, tipo assim, como a boneca é melee, ela tem o controle dela de controlar a lane, tá ligado? Ela ganha isso aí. Ai, não tem mana.
Mano, mas ganhando um hit básico. É, mano, eu iria pra cima. Cara, hit básico é muito roubado, gente. E ela ainda tem exaust up. Ó, oh, anota um bagulho. Pera aí um minuto. Ah, tá. Vou falar. Ela tava... É que a gente teve sorte que o Aatrox foi bot. Mas ela tá dando a cara pro lugar que ela não guardou. Tipo, ela guardou top e ela fica se enfiando pro bot. Isso é muito merda. Tá. Mano, aí ela tinha que dar um jeito de matar a Kali, velho. Sim. Porque a Kali não tem flash, ela tinha que dar... dar vida pra matar a Kali. Olha, agora que ela precisa usar skill na lane, ela não usa. É, então, foi o que meu sub falou aqui. Ela tá gastando muita mana pra tentar farmar e dar Haraus ao mesmo tempo. Tipo assim, eu não acho que ela precisa puxar tanto essa wave. Tipo, porque ela puxa a wave e ela fica recuada na lane, tá ligado? Ela fica recuada na lane e ela não faz nada. Tipo, ela não ganka, ela só fica parada na lane. E deixando a Kali farmar free. Então, tipo assim, é melhor ela tentar frisar a wave lá atrás, já que a Kali tem pouca skill, porque ela tem pouca energia e não tem range. Porque ela é melee. Ela controla a wave em vez da Kali vir. Então ela não precisa ficar puxando. Aí, em vez de ficar usando skill pra puxar, ela usa a skill pra afastar a Kali, entendeu? Eu acho que ela tá pecando nisso. E ó, eu não acho que ela deveria ter feito isso. Ela tinha que ter comprado o item. É, o item completo. Uma vez, né? Aham. Uhum. Não precisa de bota, mano. Tipo, ela... Haraz é você, tipo, de alguma forma, tipo... fazer o cara se afastar, tá ligado? É você, tipo... se impor na frente dele, na frente da wave. Tipo, você tá afastando o cara do minion. É. Seja com hit básico, de qualquer jeito, tá ligado? E tipo assim, ela comprou uma bota. O que ela quer com essa bota? Ela vai dar roaming com essa bota? Ela não precisa de bota? Não precisa. Não precisa da bota. É, num livro ela ia amassar essa Akali. Bom, chegou level 6. Level 6, ela vai gastar o exaust. Ela tem que gastar, porque senão ela morre. Sim. Ela precisa dar punk nessa carne. É, e principalmente porque ela não tem... é, ela não tem o item fechado. Ó, ela podia, agora... Ela poderia ter tentado lutar, ela na smoke. Poderia ter subido pro Echo. Ah, o Echo tá ali, né? True. Tava na cara dela. Se ela sobe pro Echo, eles ganham. Temos um longo caminho pela frente. Coisa que é importante falar pra ela é que, mano, não sei se isso ajuda muito no prato, tá ligado? Mas, tipo, eu sei que é muito bom você só puxar sua wave, né, que uma Serafine faz com uma Kali, e... Nossa, sabe? Foi uma boa ult, bom exaust. Mulher bate! Caraca, a Liz, ela não dá auto-ataque. Não dá, mano. Ela tem que dar mais, véi. Deixa eu não estar aqui. Enfim, o que eu ia falar é de... Cara, ela puxa muito a wave e ela continua no mid, tá ligado? É, ela fica parada no mid. Foi o que eu falei do rolê de, tipo... ela usa skill pra puxar e ela sai e deixa a Kali farmando sozinha lá na frente, tá ligado? E aí ela ótimo. Fica parada no mid. Isso aí não era nem pra ela tá aí, véi. É, já era pra ela ter dado B. É. Oi, Pietro, tudo bem, meu anjo? Ela tem mecânica com boneca? Dedo pra Liz não falta, mano. Ó, ela se matou. Ai, Deus, anda pro ladinho. Ah! Não! Deus bad. Ela se matou e nem pegou pra casa, tá ligado? Ela farma melhor que eu?
Cara, pior que, tipo, em questão de matar Minion, eu não acho que ela é ruim, cara. É que ela deixa muito Minion morrer. Por morrer. Jogar contra eu lá. Fácil pra você. Ai, amiga, não tô colocando tempo, porque é muita coisa pra eu fazer, Luciana, mas eu tô anotando aqui uns bagulho. É difícil você meter o louco pra cima se você é acostumado a jogar com o sup. São raras vezes que o sup toma frente os caralho. São raras vezes, mas é importante que o sup dá a cara também, mano. Nossa, eu nem entendi que fight é essa, o que que tá rolando. Ela tem que lembrar de... Isso aí é um detalhe bobo, né? De andar pro lado na ult da Trox. Na ult, não, no negocinho da Trox. No Ezinho. Oi, Ale, tudo bem, meu querido? Minha querida, não lembro. O Timo, chupa seus bosta. Ai, não boto fé, cara. Pensamento de sup. Sup não bate muito e faz bota. Não necessariamente, velho. Eu acho que você faz bota se você precisa da bota, tá ligado? É. Tem matchup que você precisa de bota, véi. Tem matchup que você precisa, tem matchup que você não precisa. É. Ela tem, tem matchup que bota não vai mudar nada. Ela tá num negócio que ela é praticamente uma torre, tá ligado? É. É uma torre, né? Ela tá sendo a Morgana mid, que ela dá a W na wave e fica parada e não faz nada, tá ligado? Ela tem que ser mais proativa, ela tem que criar coisa. Tipo, nem que seja... Cara, é o que eu falo muito na minha live. Ah, Ryuka, eu vou dar roaming, mas eu nunca consigo acertar um roaming jogando de suporte. Mano, o seu roaming é você sair da sua lane pra fazer qualquer coisa. Só de você ter conseguido sair da sua lane e tirar uma visão ou pôr visão, já é um roaming bom. Você tem que fazer alguma coisa. Por exemplo, agora, ela viu que o time dela queria ir pra cima do dragão e ela não ajudou a pegar a visão, ela não ajudou a entrar. É, e tipo, olha a wave dela. A wave dela, sim. Ela enfiou a wave dela na torre e continuou no mid. Sim. Ela continuou no mid. Tipo, o Minion tá comendo terra. E ela continuou no mid. Esse foi o seu juízo final. Tô gostando do quadro porque eu tô aprendendo muita coisa também. É, mano, é. Essa era a intenção. Justamente isso. Tipo, cara, eu não jogo mid, tá ligado? E, eu, mano, também não. Eu já consigo ver muita coisa básica que dá pra arrumar na Liz. Sim. Mesmo não jogando mid, sabe? Cara, o que ganha jogo no League of Legends é dar roaming. Independente da lane que você tiver. Principalmente se for, sei lá, mid ou top. Top, ninguém espera que vai aparecer um top laner do nada ali no teu mid. Não espera, velho. O que ganha jogo é você gankar, mano. E, cara, tipo, você falou da pessoa que vai lá, dá roaming, não acerta, não pega a pessoa, sei lá. Mano, isso não importa. Tipo, é. Só de você fazer a pessoa se sentir recuada, ela vai givar alguma coisa, mano. E ela vai ficar preocupada de você aparecer lá de novo. Porque, tipo, ela vai, cara, saber, imagina, que você pode ir lá. Imagina o que tá aparecendo na tela do cara inimigo, tá ligado? Deve ter uns ping assim de interrogação até o puto, filho da puta. Isso já faz o cara recuar. Sim, faz ele ficar apreensivo, né? Então, mano, a Liz, ela vai lá, farma o mid e continua no mid. Ela é uma ameaça? Não. É, porque ela tá parada. É. É. Exato. Então, isso dá liberdade pro time, isso dá liberdade pro Nautilus, sabe? Ó, ela puxou pra torre. Ela tá andando no mid. Ela não fez nada. Ela tá andando no mid, tipo, ela tá andando na lane dela. Ela tá... Isso não pode. Postei no Twitter? Não, vou postar. Tem que ter isso no pod de vocês? Tipo, a Liz, ela pinga bastante, isso. Velho. A Liz, ela pinga bastante, pelo menos... Ela, assim, ela é muito boa nisso, ela avisa, ela pinga, ela fala, ela se comunica bastante em relação a isso.
Cara, isso é coisa que poucas pessoas fazem. A coisa mais roubada de solo kill, mano, isso vale pra todo mundo. A coisa mais roubada da solo kill é você spamar ping que nem um filho da puta. É a coisa mais roubada, porque é o único jeito de você comunicar seu time, cara. Sim. E de dar importância pro que tá rolando, se você precisa de ajuda, se você quer engajar. Nossa, mano, spama até o LoL falar pra você parar. Isso que a Rio falou é minha maior dificuldade. Não sei como rotacionar bem, nunca consigo usar a vantagem que pego no top pra ajudar meu time. Cara, isso é um caso à parte da top lane, que é difícil transferir vantagem porque o top é uma lane ilhada. Sim. Ó, então, tipo, ela tava no mid e a wave dela deu uma puta acumulada, a Ashe foi lá. Tipo, a Akali já deu B, tá ligado? A Akali não tá mais lá no top. Então, tipo, pra top lane, isso é um pouco mais sensível, né? Mid não, porque mid você tá no meio do mapa. Você pode ir pra onde você quiser. Você pode ajudar dragas, pode ajudar altos, você pode ir for nance. É, então, Replaus, eu acho o roaming da Seraphine mó roubado, mano. Sei lá, não é muito difícil de acertar as coisas da Seraphine. Não é difícil acertar? Não acho tão difícil assim. Apesar de que eu não acerto nada, mas eu sou horrível com esse boneco. Não é difícil acertar. Pera, se não é difícil acertar... Eu não acho muito difícil de acertar. É fácil acertar. Não acho que é fácil. Só não acho hiper difícil, por exemplo, o Thresh. Cara, as coisas dele é difícil pra caralho de acertar, entendeu? Sim. Tive um erro de português. Usar arauto no mid. Eu acho que dava pra ela ter segurado essa ult. Ela ultou bem precoce. Ela poderia ter ultado pra cima, na lane, no mid, pra matar o Aatrox e a Akali. Tipo, tudo bem que ela ultou, e eu acho que quando ela ultou, a Akali apareceu, tá ligado? Acho que foi isso. É. Mas tipo, mesmo assim, se não tivesse ninguém, eu acho que ela acordava. Acho que o Aatrox morria de qualquer forma. É, e a ult dela tentou dar um chato. É bem grande. Eu acho que um dos maiores problemas foi ela não ter pego o metade do item mítico dela no início. E, tipo, isso atrasou muito o jogo dela, tá ligado? Será que estão falando pra ela o que vocês estão falando aqui? Não, acho que não, velho. Não sei, mas a gente vai falar depois, então... Oi, Ana, tô rosa. Não dá nada. Ó minha luz nova. Ela tá roxa. Mas daí tá um roxo bem claro, daí fica rosa. Como você tá, minha querida? Tô com saudade. Não seria melhor a Liandre nesse jogo? Cara, eu não manjo de itemização de boneco do mid, isso é o problema. Cara, eu acho que é melhor a Liandre. Acho que se pá, mano. Mas aí sou eu falando, tá ligado? É, eu não manjo. Ó, tipo agora, o que que tá acontecendo? Já era pra ela ter descido no bot. Obrigado pelos 14 meses, meu anjo! Porque, tipo, a única tem um que sou eu jogando, gente. É ali, gente. A única T1 que sobrou é o bot, então todo mundo vai lá, velho. Tipo, eles têm que ir lá a tentar ajudar, tá ligado? E tipo assim, ó, o que acontece agora? Ela foi wardar o top. Sendo que foi o que eu acabei de falar. A única T1 que restou no jogo é a do bot. Eles não vão aparecer top. É óbvio que eles vão bot. Então, tipo assim, ela tem que sempre pensar nisso. Onde que eu vou colocar a minha pink? Onde que vai ser mais worth? Porque assim, eles estão com toda a... Como é que fala? Toda a visão da bot side da jungle. Porque ninguém pode entrar ali, porque eles estão tentando pegar a T1. O Nautilus já guardou tudo, tá ligado? E, mano, ela tem... Dá pra ver que ela tem uma mania muito forte de guardar essa bush do aronguejo. É. Né? E, ó, tem duas wards no mesmo lugar ali, ó, no top. Tem duas wards pegando praticamente a mesma visão. Era pra ela ter descido essa ward dela e ter colocado na bot side. Ela teria tirado boa parte desses cocô que o time colocou. Ela tem que guardar a galinha mais, mano.
Cara, mas como que tem uma troca de jungle 5/1? Que rolou, velho? Ela vai buildar de segundo item, hein? Não, eu tô bem também, Ana. Nossa, temos que botar o papo em dia. Sério? Nossa, a gente parece aquelas velhas, né, fofoqueira? Nossa, mulher. Deu tanta coisa pra te contar da sangue. Mudar o trinket nesse estado de jogo seria bom? Cara, eu gosto quando eu jogo mid de usar o trinket azul ainda assim, velho. Eu não jogo de lente não, mas é um timo, né? Ó, foi o que... Foda? Oi. O jogo tá se destruindo. Tipo, não é nem culpa dela, tá ligado? Mas o jogo tá, tipo, desmonorando, assim, ao redor dela. E ela não consegue fazer nada. É, e ela não tem impacto nenhum. Nem positivo, nem negativo. Ela não reage. Ela tá puxando a wave. Não tá... Eles não estão perdendo nem por culpa dela, mas acho que se ela reagisse, podia... Ela ajudaria mais também. Talvez outro impacto, se ela jogasse com ela não tá tendo, tipo, um impacto nem positivo nem negativo. Ela tá, tipo, puxando wave só. Eu vou na BGS sim, Ana. Você vai? Eu vou de cosplay. Mas, ó, foi o que eu falei. Eles já dominaram a topside inteira, velho. Desmonorando, gente, eu não sei falar essa palavra. Mas vocês entenderam. E ela tá tipo, ela deixou uma pink na topside que não tá servindo de nada, que foi tirada agora. Ela poderia ter pegado essa pink e ter botado no bot. Tipo, gente, vocês têm que aprender um bagulho, mano. Muita gente não presta atenção. A pink, ela precisa de movimento, ela não é um bagulho estático. Você tem que usar a pink ao seu favor, é um bagulho tão roubado. Você tem que colocar aonde tá a visão. Ela é necessária. E não estática num lugar só. Ela tem que ter mais calma com a ult, mano. É. Cara, a ult da Seraphine... É um bagulho mais broken do LoL. É muito quebrado. Se ela acerta a ult aí, o jogo acabou pra eles. Pois é, é. Mas ela viu a chance e ela ultou. Tipo, ela não teve um second thought, assim. Ela só ultou. Eu vou no sábado ou na sexta, não lembro, com a Fernanda. Nossa, quero muito ver vocês duas, velho. Ela tem que aprender a carregar, ela também. Ela tem que ir com ADC ou top. Mas não é ADC ou top que carrega, mano. Não existe isso, gente. Qualquer jogador, solo, não é isso, mano. Não tem nada a ver com isso, não. Obrigado, Samu TS, pelos 6 meses, meu anjo. Muito obrigado aí pela força. Ela build... Então, ela vai fazer... Nashor? Nashor? O que é aquele bagulho de attack speed ali, amiga? What the fuck? Ela vai fazer Nashor? O que é isso? É uma build? Eu não sei. Fazem Nashor pra Seraphine? Vai ser essa partida que vou analisar? Não. A gente quer analisar essa, sim. A gente fala bastante. Porque, mano, é confuso. Você ficar dando call pra uma pessoa... É mais difícil. Então a gente vai dar o feedback pra ela e a gente vai fazer a próxima falando ao vivo. Mano, isso é Baron, não? Eu acho que dá pra fazer Baron, cara. Mataram o jungle. Mas eu mataria o time ali embaixo, mas... Ou vai logo. Eles estão dragão, tá ligado, véi? Dava pra ter feito já. Se eu dou coach, não, mano. Nossa. Pra prata, eu dou. Olha aqui, ult boa. Ó. Agora deu pra ver, mano, que ela parou, pensou e ultou, tá ligado? Que ela podia ter ultado antes, mas ela demorou. Quando você segura, sai muito melhor, velho. Esse tipo de boneco. Ainda mais que a ult da Seraphine, cara, é 100% posicionamento. É. Não seu, como tipo, de tudo. De tudo, ao seu redor. Gente, da onde que ela tirou? Que tem que fazer Nashor pra esse boneco? Quem se mais pra ela? Não, mano, é... Que isso, gente? Mano, como assim? Como assim ela tá fazendo Nashor? Não, vou pesquisar. Que isso, é moda?
Ela gosta de buildar Nashor? Por quê? Cara, pelo que eu tô vendo, é uma build muito bizarra de Seraphine e AP Carry. Cara, que isso. Caralho, eu nunca vi Nashor na Seraphine, juro. Gente, não ri. Será que ela tá indo pela recomendação da loja do jogo? Não sei. Não sei, mano. Eu tô meio em choque agora, peraí. Não ri não, o chat falando aqui, ri não, ri não. Eu quero muito ouvir o que ela tem pra falar, né, do Nashor. Não, não perde essa bola, gente. Para de rir, vó. Falaram que a loja não recomenda Nashor. Fizeram um Baron. É, prata 2, Pedro. Ela sempre faz essa build e quase 90% das vezes ela dá o dobro de dano que ela dá. Hã? Como assim ela dá o dobro de dano que ela dá? Qual o sentido dessa sua frase, velho? HJ em dia, Andriel, escolha MT, boa P, que todo mundo tem MT, vida para o Bufeno, entre Andriel e MT bom. Depois que essa build ficar famosa, quero ver, hein? É, vão lembrar dela aí. Vai estar amanhã no CBLOL, velho. Caraca, mas ela é muito grudada no mid, né? Muito, muito. Ela é muito estática no mid, né? Tipo, cara, eu acho que é muito bom ela ficar side até e deixar. Eu acho que eu tenho a ideia, eu entendo a ideia dela buildar Nashor, mas pra isso ela tinha que abusar mais do auto-ataque e da passiva da Seraphine. É! E cara. Isso pra mim é muito situacional também, se a Seraphine vai dar hit básico, porque o time deles não dá pra dar hit básico. Se ela chegar perto deles, ela morre. Ela não tem essa liberdade não, mano. É. Aposto que ela compra o item de ataque speed, mas falaram que ela faz o item no garoto das mágicas, eu nunca reparei, cara. Acho que corta cura não é a resposta aqui. Ela faz Nashor porque ela faz... É, porque ela não faz Lich Bane, então? Lich Bane ainda existe? Existe, né? Existem. Não é possível. Lich Bane? O que, que é isso, meu amor? Se for pra usar da passiva, faz Lich Bane. É, exato! Lich Bane é aquele item do auto-ataque também? AP? Ah, isso existe ainda? Não lembro. Não, pô, ela faz Nashor porque ela faz Lich Bane. Quê? Porra, cara, então ela é uma Seraphine... AD Carry? Bateção? Como que eu coloco isso em palavras? Caralho, eu não tô mais nem prestando atenção no jogo, eu tô muito confusa. Ah, sério, o Nashor, ele me entrou num limbo temporal dentro da minha cabeça. Eu não sei descrever o que eu tô sentindo. Acho que a Ryuka quebrou, velho. É, o Nashor me desestabilizou aqui, cara. Não tô entendendo. Cara, eu tô meio bugada, mano. Nossa, não, esse Nashor quebrou tudo, velho. Não, mas esse jogo, eu acho que... Sei lá, velho. Cara, ela ganhava esse jogo. Eu acho que a salvação é ela dar uma ult. É, exato! Esse boneco, ele é muito salvador de game. O Nashor comprou uma cidade na cabeça da Ryuka. Nossa, com certeza, velho. É um mix de emoções. Simplesmente a macetadora do prata. Nossa, velho. Meu Deus, ela fez Nashor! Liz! What the fuck? Ela fez Nashor de segundo item. Ela é uma Kayle? Cara, esse Echo, ele tá forte, mano. É Echo, né? Esse boneco é ridículo. Se ali joga com ele e tal... Mas ela fica muito no mid, ela não visitou nenhuma lane. Sim, ela é muito locada no mid. Isso, acho que esse é o maior problema da Liz. Liz acaba de garantir o game. Serve, mano. Ó, falaram, pelo que eu vi aqui, ela sempre faz Luden, Nashor e Lich Bane.
É isso, ela é o Fizz. Gente, não. Ela não, tá jogando. Mano, vamos não. falar pra ela parar de jogar de Seraphine e jogar de Fizz. Quer jogar de TF? TF, TF! TF! Obrigado, Siri Light. Caralho, pelo seu maluco, Prime. Que porra é essa? Seja bem-vindo, meu anjo. Muito obrigado. Benefício sobe lá embaixo, tá? Ó. Oh. Aguardava um pouco essa ult. Segurava muito. Ela tem que dar uma segurada na ult. Cara, a Yumi, ajuda a porra do sapo! Ô, mas cadê o time, mano? Não, segura na barra. Nossa, mas a Kali nem... Mano, vamos converter ela pra jogar, virar main Fizz? É, eu acho que Fizz... Acho que Fizz e TF, ela consegue o que ela quer. O pior crush TF é muito legal, mano. Eu acho esse boneco meio esquisito pra mim. Ele é o Jir. O Jir dá tapinha, o TF joga cartinha. Mano, olha o chat. Cara, esse elo, receba, corno. Meu Deus, velho. Deve ser uma criança de 14 anos. Ludem pra Seraphine é meu merda? Não sei, velho. O pessoal tá falando que é pra fazer o outro. Exatamente dessa build que ela tá fazendo. Cara, pra um playstyle específico, deve ser bom. Mas pro jeito que ela joga, não serve. Gente, ela só joga skill de longe, tipo... Vamos perguntar pra ela. O que ela quer com essa build, tá ligado? Não, eu quero muito ouvir. A pobre, acho que ela vai ficar rindo de nervoso. Ela sempre fica rindo de nervoso. Nossa, ela vai ser o policial bom e o policial mal. Qual que você vai ser? Ah, eu não consigo não dar risada. Eu dou risada de nervoso, então eu sou o policial mal. Porque, tipo, eu tô rindo de nervoso. Eu não tô rindo porque eu achei engraçado. Eu tô rindo porque eu tô, tipo, o que ela tá fazendo? Ela com certeza viu esse vídeo. Olha isso, a ult dela foi muito boa, porque ela deu uma segurada. Ela não lutou lá na casa do caralho. É, eu vi. Yumi! Meu Deus, a Yumi! Mas ela tá Vignite, tá? Ajuda, Yumi! Meu o Deus! Gatinho. A Yumi! Mano, mas o Echo e a Kai'Sa tão brincando de defend the tower. Não, a Kai'Sa, ela só faz isso. A Kai'Sa, ela só fica dentro da base. Ela não sai do perímetro da base. Luma, você é muito mais dura com ela. E tu não viu, né? Ela tem uma outra build também que fazia, não sei se ainda faz, Conqueror. Ah, ela faz Conqueror e mata a Kraken. Não, é cria não, fendas, não, não, né? Não. Pera, gente. Rapidão. Outra coisa. Você tá contra um Atrox fidado. Mano, esse Atrox tá fidado desde o começo do jogo. Você quer fazer o corta-cura? Ok, faça. Mas ela fez isso agora! É, ela fez agora, né? Ela fez agora o corta-cura. Ô, Ryuka, me manda a lista que você fez. Pera aí, chat. Vou tirar aqui a tela um segundo pra eu mandar pra ela. A Luma pode ser um pouco dura, às vezes não, eu vou ser mole. Pera, onde é que eu mando? Meu Deus, eu cliquei! Eu quase cliquei! Eu cliquei! Aonde que eu te mando? Eu vou mandar no WhatsApp. Pode ser. Pera aí, chat, eu já coloco a tela pra vocês. Ficou meio confuso aí, perdão. Mas eu mandei. Peraí, eu vou fazer xixi, não pergunta pra ela ainda. Nossa, a Ryuka, gente. Gente, olha o tamanho do texto, gente. Olha aqui. Minha gente do céu. Ai, ainda bem que eu não sou a Liz. Pega em leve, não, gente. Eu não vou. Não vou ficar puta. Prepara o coração. Oi, Liz. A Ryuka foi dar uma mijada, tá? Ah, tá bom. Você pode aguardar sentadinha aí. Já odiei esse quadro cancela. Que isso, gente? Ai, voltei! Liz, primeira pergunta de todos. Por que dente de Nashor? Ah, é que eu tava acompanhando o menino que joga de Seraphine, o Eternal Hero. E aí ele fez, tipo... Ele focou muito, tipo, pra diminuir o cooldown dela. Aí depois o dente de Nashor ia fazer... Ai, qual é aquela espadinha pegando fogo? Eu esqueci o nome. Lich Bane. Isso. Mas foi tá, difícil. Mas qual é a sua intenção fazendo essa build? Te dá CDR? Pra diminuir totalmente o cooldown dela, exato. Uhum.
Mas, só pra CDR? Tipo, é só pra CDR, não é. Existe… Mas assim, você entende o que esses dois itens fazem. Você entende o que esses dois itens potencializam no seu Sim, boneco. Sim, eu tenho que dar mais ataque básico, etc. Tá, mas você vê que naquele jogo você não conseguia fazer isso, porque você entrava perto e morria. É, eu explodia totalmente. Ó, Liz. Começando pela build, eu acho que você, tipo, cancela, abafa. É. Faz uma build de mago à distância normal. É muito melhor, abafa, é muito mais safe. Abafa, abafa. Isso aí é coisa de louco, isso é coisa de louco. Olha! Não, sério, afaba, afaba. Tá. Esse é o primeiro ponto. Esses caras aí que faz moda no YouTube, você não pode confiar muito, porque às vezes o cara joga de um jeito completamente diferente de você. É um matchup diferente. Afaba. Muita coisa diferente. Exato. Sim. E tipo assim, se for pelo CDR, tem muito item que dá CDR. É. Mano, praticamente todos, quase todos os itens dão alguma porcentagem de CDR, tá ligado? Então, tipo assim, é melhor você fazer. Deus, é melhor você fazer outros itens que são melhores e potencializam muito mais as skills do seu boneco e pra que ele serve, do que fazer um bagulho que não funciona no seu boneco direito. Rapidão, que é dar auto-ataque. A passiva mítica do Echo é CDR? Ai, não lembro. Adoro. Não. Peraí. Tá, tudo bem. Esse é o ponto. Vamos fazer uma build pra mago normal. Então, falaram que é Liandris e Hilai, né? Sim. Echo de Luden dá penetração. É, então, já é meio... Já não bate muito você fazer penetração e querer focar em CDR e fazer item de hit. Arco de Axioma? Você anotou umas 300 coisas. Eu anotei coisa pra caralho. Mas você tem que anotar! Acho que pra Serafine, foto de todo mundo. Mas eu fiz mesmo, vou botar até prova aqui, ó. Eu botei Nashor para Serafine. Ponto de interrogação e exclamação. Tá, o primeiro ponto. Foi o que a gente falou antes do jogo. Que Sim. você tinha que dar pipoco na Kali. A Kali é um boneco melee e, mano, eu acho que o early game dela é uma bosta. É, early game de Kali é um cu. E, mano, você tem que abusar do seu hit básico. Cara, você vai dar um hit básico na Kali, ela não vai ter o que fazer contra você. E Sim. o seu hit básico, ele é forte. Você vai batendo, parece que não dá dano, mas dá. Então você tem que dar mais hit básico, principalmente... Meu Deus, Leonardo! Presta atenção, Liz. Presta atenção, mulher. Caralho. Então focar mais em hit básico se você tá contra a melee. Tipo, a Kali tava quase te dando um beijo na boca e você tava usando skill nela. E isso até te atrapalhava, porque ao invés de você Sim. dar hit básico pra farmar o minion, você usava a skill e você errava o minion. É. Ao invés de dar hit básico. Tipo assim, ó. Custa mana. Level 1, level 2 da Kali é muito ruim. Porque, tipo assim, a Kali, quando ela tem só... Ela não tem a smoke, ela tem só o Q. Ela só consegue dar um Q e sair pra aplicar passivo e dar um auto-ataque. Porque ela não tem mais... E o que tá streamando, sim, no Face. Ela não tem mais energia. Então, você sim. vai ter muito mais auto-ataque, muito mais range pra bater nela do que ela em você. Então, tipo assim, em muitos momentos, level 1, você já tem que chegar pegando essa porra desse palanque dando na cabeça dela. Porque ela não vai conseguir te devolver esse dano. Ela não vai conseguir Sim. devolver esse dano em você, porque ela não tem range, ela não tem skill, ela não tem energia, ela não vai conseguir te bater. Então ela pegou a smoke level 2, que é o que provavelmente ela vai pegar, ela vai conseguir te dar 2Q, 2 auto-ataque, e olha lá! Então, ainda assim, você tem mais poder em cima dela, porque só de você já tem o range, você já tem mais poder em cima dela, tá ligado? Então, sim, tipo assim, você tem que... esses bonecos melee, você tem que abusar disso. Por exemplo, quando eu vou te dar um exemplo bem prático. Quando eu jogo de Nami contra a Alistar é um dos maiores counters da Nami. Ele tá level 1, ele vai sofrer na lane até ele chorar. Porque ele pegou level 2, eu tô fodida. Então, level 1, eu tenho eu tenho que tirar o HP dele até ele cansar. Porque quando bater level 2, eu vou ter que ficar na parede dos magos. Porque se eu passar da parede do mago e esse cara tiver o mínimo de neurônio, ele vai me matar.
Então, tipo assim, esses bonecos, level 1, velho, eles não fazem nada, mano. Você tem que bater. Você tem a favor do seu lado, você tem a range. Tá ligado? Uhum. Pode continuar, tá, mano. Tá bom. Falaram aqui no meu chat. A Kali só vira boneco com level 6. É, só level 6. Tá. E a Liz, ela tinha exaust pra combater o 6 dela. Sim, o 6 dela. Então, por enquanto, tava tranquilo. Tipo, teve uma hora que o Echo gankou sua lane lá no comecinho, que vocês quase mataram a Kali. Uhum. Por que vocês não mataram? Porque você foi amigável com ela. Se você ficar batendo, batendo nela, tem uma hora que o Echo só vai e finaliza. É, ele vai chegar lá só pra matar. Não precisa fazer nada. Aham. Tipo, ela até sem flash, você com flash, você tipo ainda respeitava muito ela. Então, mano... Sim. Uma coisa que mudou muito pra mim na top lane foi que, tipo, obviamente, dependendo do matchup, eu me abaixava muito pros caras. Eu tinha muito medo do que o cara podia ser melhor que eu, mas, mano... Sim, é sempre o medo que eu tenho. A gente tá no mesmo elo, cara. Não é impossível esse cara ser melhor que eu. Quer dizer, pode ser. E é só um jogo. A gente tá no mesmo lugar. E a gente tá no mesmo jogo. Uhum. Então, mano, é só um jogo. Eu acho que você sendo um pouco mais... Muito obrigada, Maicon, pelas estrelinhas. Melhor pra caralho, tipo... Bora completar essa meta de estrelas aí, chat. Tá. Beleza. Você tem que jogar sem medo, velho. É só um jogo. Tipo... Foi eu tava jogando com a Rafaela antes e tinha um cara que tava jogando de stream comigo. E muito obrigada, Zaf, pelas estrelinhas. E cara, ele fez uma puta jogada comigo level 1, foi level 2. E no level 3 ele ficou com medo de jogar. Peraí, tipo, cara, é só jogar. Você não precisa ter medo. Mano, se você perder o jogo ou perder a lane... Vão falar no chat, tira o chat, pingar a multa. Mano, é só um jogo, não vai acontecer nada com você. São só PDLs, não muda nada na vida de ninguém. Então, a gente tem que parar de ter medo de jogar o jogo. De arriscar, de fazer as coisas. Ainda mais a gente que é criador de conteúdo, que acaba saindo até um clipe engraçado pra postar em algum lugar, pra dar risada. Então, tipo assim... Não, mano, joga mal, todo mundo joga. Exato! Você vê logo os caras fazendo umas burradas. Exato! Assim, de outro nível, então, mano... Nada a ver, tá ligado? A gente só quer melhorar a sua experiência pro jogo, tá ligado? Sim. Ajudar outras pessoas. Meu Deus, também. Caga. Exato. Ó, você... Eu gostei que você se importou em guardar. Mas... eu não acho que é legal você guardar o aranguejo. Porque o aranguejo tá lá. É. O que eu acho legal você fazer é guardar galinha. Eu acho guardar galinha no mid muito bom. Que você vê onde o jungle tá... se a galinha tá up, ela dá o blue. Você já consegue ter uma ideia, assim, de onde ele tá. Obrigada, Ubecelandes. Na entradinha do... Vou fazer que nem professora, vou ficar quieta, assim. Pode continuar. Peraí, o chat da Liz, daqui a pouco ela dá atenção pra vocês. Liz, presta atenção no que a Luma tá falando. Vai. Mas eu tô prestando atenção. E assim, você teve uma hora que seu top inteiro tava guardado. Você colocou uma ward lá e já tinha ward de outra pessoa, tava claro o seu topside. E você ficava empinando pro bot, que tava escuro. Uhum. E o Echo tava no top, você tem que ficar sempre empinando. Do lado que tem ward. Você tem que estar empinando pro lado mais protegido. É. Tá. Então, o seu jungle tá lá, você tem que inclinar pro lado que te traz mais segurança. Sim, tipo isso. Fica afastado do outro lado. Sim. Uhum. É provavelmente onde o jungle tá. Tá. Uma das coisas que eu mais falo na minha live, quando eu tô tipo, caralho, onde é que tá o jungle? Apesar de que o meu mapa fica tampado uma parte, eu sempre falo, caralho, por exemplo, é uma área inimiga. Aí eu falo, ó, a área tá kaitando e farmando muito pra baixo no bot. Isso significa que o jungle tá ali. Porque ela não vai, tipo, ela não... Normalmente ela não vai kaitar pro lado que não tem ninguém. Porque é o lado que ela se sente segura. Então sempre tenta ir farmando, porque o mid é uma lane muito pequena. Sempre tenta ir farmando pro lado que tem ward, tem alguém do seu time mais próximo pra te ajudar. Não fica pro lado que tá, tipo, escuro, porque você não sabe o que tem ali. E você fez muito isso durante o game, e fez bastante. Tá, o outro ponto que eu acho que é o ponto mais importante. É como você não sai do mid, tipo... Eu tenho muito apego. O que o mid quer fazer? O mid, você sendo uma Seraphine contra uma Kali. A Kali, ela fica chupando o minion pra matar ele. Você
joga a sua skill lá e, mano, já matou 10 minions. Você Sim. matava todos os minions, você fazia... Você fazia os minions bater na torre da Kali. E o que você fazia? Você continuava no mid. E o pior, você continuava no mid, tipo... Assim... Era como se você não soubesse o que fazer, tipo... Você ficava lá na lane, e aí, Gabriel? Esperando a morte da bezerra, esperando a próxima wave Sim. chegar. E não tem por que fazer isso, tá ligado? Isso uh-huh. é uma perda de tempo. Então, você puxou o mid, seus minions tá lá na frente, o que você pode fazer? Você pode resetar, porque você tem tempo pra isso. Sim. Ou você pode fazer alguma play, um bot no top, ou um jungle. Tá. Guardar, tirar o Arge, qualquer coisa. Teve uma hora que você saiu pra guardar e, tipo, você perdeu uns 5 minions, assim. Uhum. Então você tem que sair pra guardar quando a sua lane tiver avançada. Batendo na range da torre. Tá. E outra coisa, esse negócio, complementando isso que a Luma falou, o que acontece em relação à lane da Kali? Antes do level 6 dela... O que você fazia? Você empurrava a wave batia na torre da Kali e você recuava. Uhum. Você voltava pra a abertura do rio, só que na frente da tua torre. Uhum. E tu ficava Sim. parada lá e a Kali lá na frente farmando free. Você não pode deixar isso acontecer, ela é melee. Eu tenho que... Você, obviamente que você estar vai... mais em cima, no Isso, caso. Mais com ward, tá. com segurança. Uhum. E você Sim. tinha, porque você tinha guardado. Que foi nessa hora que a Luma falou pra você que você foi guardar. Só que o que muitas uhum. vezes acontecia é isso. Você deixava a wave bater na torre e você deixava a Kali farmando sozinha lá. Ela não pode Sim. fazer isso, é um privilégio muito grande dela. Porque ela é um boneco melee. Você é um boneco uhum. que tem uma range, que tem uma skill gigantesca, que é o quê? E você tem que ir lá, Sim. bater nela e atrapalhar ela pra farmar de qualquer forma. Porque quando a wave chegar lá, a torre vai comer o minion. A Kali vai pegar XP, mas ela não pega o gold, entendeu? Uhum. Então, tipo, você tem que ir forçando ela a não deixar pegar minion. E, tipo, toda vida, quando complementando até essa fala da Luma, você empurrava Sim. a wave e ficava parada do lado da torre. E, tipo, você tá. não criava nada, tá ligado? Então, tipo assim, você tem que criar coisas. Você não pode ficar uhum. parada no jogo. LoL é um jogo de estratégia muito dinâmico. Então, é o que eu falei quando aconteceu isso. Você tem que ir, Sim. nem que seja só pegar a visão, tirar a visão. Saber onde o jungle inimigo tá, saber que fulano tá ali. Saber que esse clã não tá. Só de você fazer isso, você já tá passando informação pro seu time. Ah, mas ninguém uhum. olha, mas você pelo menos fez o seu papel. Então, você toda tá. vida que você puxar a wave, se você tiver segurança, visão e saber onde o inimigo tá, dá o harass debaixo da torre ou vai pro bot, nem que seja pra tirar pressão ou só pra dizer, eu tô de olho, hein, eu tô vindo aqui. Pode Sim. ser que eu volte daqui a pouco. Só de fazer isso, só de fazer isso, eles já vão ficar apreensivos. Ó, a Seraphine desceu, ela não tá parada no mid, será se ela vai descer de novo? Tá ligado? Sim. Então, tipo, só de você aparecer em outra lane, a pessoa já... A pessoa já vai ficar, tipo, caralho, fudeu. Fulano veio aqui, eu tenho que guardar, eu tenho que ficar apreensivo. Então, tipo, crie coisas, sabe? Crie coisas, seja proativa. É isso que é mais importante no LoL. É criar coisas e não esperar o tempo passar e o jogo acabar. Essa é a maior dificuldade das pessoas no LoL, na realidade. Aham. Uhum. Tá. As coisas que você falou bem foi você se importava em guardar e pingar a Mia. Isso eu achei bom. Sim. Você tava farmando bem. Eu gostei de você farmando, mas eu não acho que você tem que usar tanta skill pra farmar. É. Isso pra você errar, às vezes. Tipo, você Sim. só gasta, você só tá, tipo, bebendo mana, assim, que nem uma louca. Que você poderia usar na Kali, fazendo com que ela não chegasse nos minions, entendeu? É. Uhum. Os minions... No early game, você não precisa usar tanto skill. Pode ficar mais de boa e ataca mais, com hit básico. E, cara, você deu umas ults, tipo, muito boas, mas assim... Quando que você ultou bem? Foi quando você tinha calma e esperava. Uhum. Quando você ultava no desespero, era um desastre. Sim. E, tipo, por que eu falo isso? Cara, não é querendo te pressionar nem nada. Mas eu acho que a Seraphine, a ult dela é uma das coisas mais importantes mais broken do jogo. É o que faz a fight valer. É a ult da Seraphine. Então, Sim. mano, você não pode
Tipo, sei lá, você viu o Aatrox na sua frente, você vai lá, luta no Aatrox. Mano, você não tem que ter pelo menos mais de uma pessoa. Porque o cooldown é grande, é um desperdício de fight, e... enfim. Obviamente que assim, se for um pick-off no meio do nada e você tem certeza que tipo, o time tá do outro lado, tu gasta em uma pessoa só. Mas é uma ult muito, é um recurso muito importante pra você gastar em um cara só, sabendo que pode ser que tem uma pessoa ali do lado que você viu ela, tá ligado? Acho que teve uma fight no mid que tava você, o TK e a Yumi. Só andava vocês três, mano. Sim. E daí você lutou... Você pegou uns dois, três caras. Foi muito bom porque... Ai, mano, foi muito linda aquela ult. Tipo, você esperou todo mundo se posicionar e alinhar. Cara, a ult da Seraphine... Foi no engage do Nautilus. É, você ali, a ult muito boa, eu botei pra tu. Foi ali, foi no engage que o Nautilus te coisou no mid que tu flechou pra trás. Sim. E aí o Tô na frente, foi muito linda aquela ult, foi perfeita. Se você tá prestes a morrer e você precisa gastar sua ult, gasta. Mas se você ainda tem, tipo, mano, você pode esperar, tipo, nem que seja 3 segundos, 2 segundos, você espera. Tá bom. É, faz muita diferença. A ult da Seraphine é todo posicionamento, amiga. Essa é a última coisa, fazer a quarta cura aos 30 minutos. Gente, não esqueçam do like e do compartilhamento, tá? Estou no Notify. Você que tá aqui na live e no YouTube também. Se você pretende fazer a quarta cura, você já faz desde o começo. É. Tá bom. Prox fidado. É, esses bonecos aí que tem muito lifesteal, amiga, o corta cura pra eles late game não muda porra nenhuma. Tá. Não muda, tipo... Nossa senhora, é um ridículo, é uma piada. Então, tipo assim, corta cura tem que ser um dos primeiros itens, tá ligado? Um dos primeiros itens, assim. Eu, às vezes, eu faço demora pra fazer de suporte, mas aí, whatever. Mas pra um boneco, tipo, mid é muito... É um pilar muito importante no jogo, né? Então, seus itens, eles são muito importantes. A itemização do teu boneco é muito importante, principalmente se for um corta-cura. A gente já falou sobre runa, mas não é um negócio que eu e a Ryuka conseguem opinar. É, falaram a runa... Tipo assim, a runa falaram aqui no meu chat que eletrocutar não é muito legal. E, tipo, principalmente late game, eu não acho que é... Porque, assim, o teu boneco é late game, amiga. Sendo muito sincera, eu não acho que o teu, a tua runa, ela vai fazer alguma coisa late game por você e pelo teu time. Sim. Porque, assim, o teu boneco late game, ele vai dar um dano ali, mas tem que entender que são as duas skills mais cruciais, que é o W e a ult, tá ligado? Sim. Então, tipo assim, eu não acho que o eletrocutar ele vai fazer tanto por você quanto outra pode fazer. Que falaram que é Cometa ou Aere. Eu não sei muito, mas a maioria da Seraphine mid que eu vejo e Seraphine APC usam Aere. Tá. Mas aí vai do que você gosta. Vai, eu não manjo muito de runa pra Seraphine, eu não sei muito. A Luma pode ser um pouco dura às vezes, talvez você não saiba disso, mas a Luma também cresceu buildando Nashor. Meu Deus. Socorro. É, e o corta-cura da Seraphine é melhor fazer o de suporte. Aproveita que ele é até mais barato. É verdade. Sim. A gente tá mais na barato. Fila já. Tá bom. A gente vai fazer mutado? Ou você acha que a gente fala agora? Você acha que você consegue ficar de boa com a gente te falando? Ou você vai ficar nervosa? Sim. Não, fica de boas. Tá bom. Não. E calma pra picar, tá? É, calma. Calma. Tipo, eu não acho que a Seraphine foi ruim. Também acho que não, também acho que não. Mas é bom falar e ver as possibilidades e tal. E tipo, a gente também pode te ajudar a entender o que seria melhor naquele jogo, mesmo que você não fosse picar. Tá ligado? Vendo nas possibilidades, aí você consegue, caraca, aquele dia que as minas falaram isso, talvez eu pegue esse boneco agora e talvez seja melhor, entendeu? Tá, agora você. A gente vai fazer a. Nossa, a Luma não falou de algo muito importante. Liz, você fez uma coisa que não se faz de maneira nenhuma. Amiga, quando você vai B... Sabe quando eu jogo de AD Carry e eu vou B com aquele goldzinho pra pegar a aljava, que era a BF? E o mid vai pegar o livrozinho? Amiga, é o livro. Acabou. Não tem gold pra mais nada. Não, você atrasou, assim, monumentalmente a tua build porque tu resolveu pegar a bota. Tipo, a bota não vai te ajudar em nada, porque você tava parada no mid, entendeu? É. Sim. Você pega a bota se você for criar outras coisas. Então, tipo assim, você pegou a bota pra ficar parada no mid e atrasou tua build porque tu não fez teu item. Então, você no seu primeiro ou segundo B, não manjo muito, é fechar esse livro. Acabou. Tá.
Entendeu? Fecha o item, é isso. Se muita Alice fica nervosa, eu não vou gritar, velho. Tá louco? Gente, eu jogo Garotas Mágicas com uma canelista e com a Jink. Assim, tipo... E mano... É diferente, né? Eu vendo, assim, o que ela tá fazendo vai ser outra coisa, talvez, não sei. Exato. Mas eu vou ficar tranquila, relaxa, gente. Só um gritão. Sai daí! Ah, o negócio, lembrando do bagulho da Akali. Sabe aquela hora que vocês tu foi ajudar eles a matar o Teemo? Uh-huh. E você matou a Akali? Ali, você teria que ter dado puxado a wave do jeito que você conseguir ter dado B. Tu ficou, tu não pegou a barricada e tu morreu pro Atrox. Entendeu? Sim. Então é o famoso quem quer muito, nada tem. Se eu cortei o corte da franja, se eu mudei o corte então, da franja... Então, dava B naquele momento. Curta, tá, ó, é Veigar, provavelmente. Ou é Seraph... Ou é Katarina. Acho que é Veigar bot, é Katarina. É Katarina. Katarina, o que você quer? Acho que eu posso ir de Ahri contra ela. Pode ser, é melhor pode que ser. Serafine. Eu também acho, eu ia falar que Serafine, acho que não... Serafine mama? Serafine dá uma mamadinha. É que minha franja tá curta e eu deixo ela pro lado, então é um negócio meio... Yuka ditados, quem muito quer nada tem. Baniram Fizz Ghost. Como assim? É por causa da sua build, a gente tava falando que a gente ia falar pra você virar Memphis. Vai, Jerry, cadê a ult? Ai, amor, aquela skin é feia. Ai, eu acho tão linda. Acho bonitinha. É que eu tô muito na vibe de... Ai, tá Starguard, é assim. É, porque tipo assim, comparação... É. A Star Guardian é tipo assim... Da direita. Hã? Direito. A florescer? Não, direito. Mulher! Direito. Sai com qual runa? Essa aí. Ai, eu não gosto dessa skin. Nossa, linda. Eu acho essa skin meio feia. Ela é feia. Eu acho ela nossa, meio essa feia. Da direita é qual? É a KDA. Vai, escolha essa skin aí, Liz. Que runa você tá, mulher? Qual runa você tá, amiga? Eu tô com Taco Ahri. Tá, vamos lá. É a build de... Ah, Liz, Menazir. Liz, vou te fazer uma pergunta. Ah? O que temos em comum dessa matchup com a outra? A runa... Ia ter que, tipo, ir pra cima com tudo, ativar a runa também. Não, calma, não, não você. E que a Katarina, você. Ela só fica útil depois das 6, não? O que a gente tem em comum da matchup? Ahri contra a Katarina, comparado com Serafine e Akali. Qual que é a semelhança? Ah, a Katarina é melee, amor. E tem mais range em comparação à Katarina. Sim. E você vai ter que abusar isso. Na Shadow Hype, pior que pra área, mano. É. A área DC é bom. Mas não vamos fazer. Ela isso. Foi de armadura em vez de MR, mulher. Ah, mas fazem Katarina D, né? É, então. É, Katarina híbrido. É, fazem Katarina D. Mas nem ficar de olho nisso também. Nossa, que Ana Jungle, amiga. Meus pêsames. É, fiquei com Deus. Puta que pariu. Que Ana Jungle. A pessoa ela é masoquista, ela gosta de perder, viu, Ismael? E vamos de Nashor, babies. Thales, ponto crucial pra essa matchup também. Muita calma no seu charme. É. A calma que você tinha com a ult da Serafine, você vai ter calma com o charme. O charme é o mais importante da Ahri. É a única coisa que vai quebrar a Katarina. Pra ela não te comer. Se você errar o charme, você recua. Tá. Você espera. Sim. Porque você tá de Ignite. Nada te protege além do charm. Tá bom. Aí eu sou cagona, eu teria ido de Exaust. Exaust quebra muito Katarina, velha. É. Exaust quebra muito Katarina. Tipo, muito... Nossa! Se o Caim vermelho fizer vermelho, é bom o Liandre? É. Eu não manjo muito de build de Ahri. Como faz pra ter sucesso? Muito dinheiro.
Meu Deus, que e pra ter muito dinheiro, você faz sucesso. É, uma coisa leva a outra, olha só. Assassino, né? Exaust quebra muito assassino. Ah, Eli, você tem que marcar invade mais pra frente. Vai pela lane, vai pela lane. Fica lá na lane, fica bem à frente. Esse... Você tava nessa moitinha da galinha aí embaixo, tipo... Pode ir mais pra frente, tá bom aí. Ensina a Lisa a ser Sigma. É. Sim, como um jogador de Katarina, eu prefiro ter 6 Ignite em mim do que um Exaust. Sim, Exaust quebra muito Katarina. Ai, Arthur, será, mulher? E eu não confio. Eu acho Mordekaiser era o boneco mais quebrado desse jogo. Tem lá, esse boneco, ele é too much pra mim. É, não upar skill antes dos minions chegarem é um ponto, mas... Assim, tá nada acontecendo no Rio. É. Acho que não teria feito diferença. Também acho. Mas assim, Liz, se você sente que vai ter algum invade potencial, você sempre segura a skill pra upar. Sim. Sei lá, vai que você precisa do charme. Ó, aí já dá pra você ficar junto dos teus guerreiros, na cara dela. Ela chegou atrasada, ela é milito, a wave tá aí, já fica ali. Tem muito minion com você, mama essa mina. Já fica dando porrada na cara dela. Ela não pode. Ela não pode ficar perto dos minion, não. Pode mamar, Liz. Pode mamar. Você é rindo. Toma. Você tá um level na frente, mulher. Aí vai guardar a galinha. Pode guardar a galinha. Não. Guarda aí. Tá, guarda esse cruzado aí. É, pode guardar aí. A galinha, é só você subir que você já tá nela. Precisa dar essa volta. Chega pela lane mesmo, quando ela tá debaixo da wave, ela vai ter que perder muito minion pra te não deixar você guardar. Ah, droga. Agora a pressão é dela, porque ela tá com duas waves tacadas. É. Você tem que abaixar um pouco a cabeça. Lembra também que toda vida que você for trocar, lembra de ver se tem catapa na wave. Se tiver catapa na wave, não troca. A catapa é quase um campeão level baixo. Então ela vai te dar quase mais dano do que o oponente. Então, já pinga aí que ela sumiu pra aranguejo. Datav, ela resetou? Acho que não. Datav. Não. Você tem vantagem disso aí. Agora não. Agora mais não, ela morre. Você tem que usar seus minions com pra sua vantagem. É o seu segundo corpo. Você tá ficando muito, muito melee nas trocas dela. Tem que dar um pouquinho de espaço. O jungle tinha que ir aí te ajudar a tirar essa pressão pra você resetar. Sim. Porque agora nesse nível que você tá, você não faz mais nada, tá ligado? Sim. Tipo... É muito crucial como sua lane vai ser no nível 1 ao 3. Uhum. E você ficou mansa, tá ligado? Sim. Eu acho que a Liz tá com sound bad. Ok. Nada, joga outro jogo. Tem um círculo azul no meio da tela? Círculo azul? Que, velho? E o PT é um... Ai, já me voga, Junketsu!
O monitor queimou aí, mano, hein? Saiu. Luma, tem um... Tem uma bola branca no meio da tela, tira aí. Que ótimo. Cara, eu acho que nessa wave aí dá pra tu ter dado B, mano. Ela não puxou tão rápido, não. Ainda tem eu wave da catapa. Eu acho que ela pra Kiana te ajudar. A Kiana tá indo. É, você tem que puxar essa wave aí, velho. A Kiana tinha que te ajudar a puxar. Joga um Q nesses maguinhos e vaza. Nossa, é. Mais rápido possível. Vai pra casa. Vai pra casa, vai pra casa. A Catarina não segura isso. Ah, tá resetando. Esse jogo é eco, é Leandre pra área? Não sei. Mordekaiser. Eu acho que é Leandre. Mordekaiser, acho que é Leandre, não. É Leandre pra ficar. Ai, pra Deus. Garantir, pelo menos. O cachorro fedorento. Tem Mori! Muito doido pensar que a Luma pensa jogando League of Legends, não. Caralho, tá mano! Na cara. Socorro. Ah, mano. É, assim, pra mim são pensamentos muito básicos, mas é que, cara, porra, mano, principalmente em live não passa nada pela minha cabeça, tá ligado? Tipo, só se eu falo, gente, vou jogar sério. Aí porque... você fica em eterno silêncio. Meu cérebro fica ligado. Ó, ela desceu, você tem que descer. Acho que tá suave. Ela voltou, tá suave. Tem que sempre dar uma guardadinha, tipo, ver que teu time tá fazendo o dragão, tu tem que sempre deixar a visão da onde tá o teu mid. Se ele tá com Sim. você, você tem que sempre tá olhando pra onde ele vai, porque ele pode chegar antes de você. Pode engajar nisso aí, mano. Ai, não. Agora você sai. Flecha. Boa. Pegando, te amo, chorando que sim, Morito, amor. Ah, tá. Agora que entendi, chorando se foi. A mente da Luma é o meme da Bela e Belinha. É. Cadê? Socorro. Mano, sim. O que eu acho que você faz esse jogo, cara? Eu acho que esse mid aí... tem muito o que fazer. Sim. Eu acho que você tem que focar em roaming. Ajuda o bot. Tá. Mordekaiser não dá pra gankar porque ele tem ult. É muito tempo que você perde por causa da ult dele. Ah, e o Darius tá de boa. Ó, dentro da jungle. Acho que você só ajuda a amassar o bot. Vai indo pro rio que eu acho que ele vai vazar, não? Não, o cara tá... Ai, não! Droga, eu tô errado aqui. Ah. Matou. Volta pro seu mid, vai farmar. E pinga que a Catarina tá minha. É, ela pode ter ido bot. Deixa a Kiana fazer isso sozinha. Oi, Chupegano! Obrigadinha pelo sub. Não se esqueça de mandar seu e-mail na minha DM do Twitter pra te mandar o link do OnlyFans. É, outra coisa também, refil é muito melhor do que comprar pot, viu? Refil é melhor? É, refil é melhor. Você não fica gastando muito dinheiro. É, você gasta muito dinheiro comprando pot toda hora. Então, tipo, você refil, você compra uma vez só. Tá. Você tá com a lane puxada, mano. Você pode... Pega essa rampinha de baixo e vai embora. Mas não dá não. A wave lá tá mó fodida. Só tira a cara, tá ligado? É, você só bota uma ward, gasta o brilhinho ali embaixo, o bot não dá, eles vão resetar e a wave tava puxada. Acho que é meme, Renzo.
Meu Deus, Muri. Ó, quando ela for assim, dava pra você ter matado ela. Tipo assim, ela ia entrar, você ia charmar, ela ia entrar debaixo da torre. Sim. Dava pra você tá dando uns charmes nela quando ela vem assim. O som de perto dali, sim. Sim. É que eu tô prestando atenção, né? Também tô. Ela vai de novo, ó. Nossa, não, passou não, do não lado. Sai, agora zona de perigo, alerta, vermelho, você tá frente de árvore, não. O que você deseja? Oi, Akajan, tudo bom? Cara, o que que tá acontecendo? A Catarina tá fazendo o que era pra você tá fazendo. Sim. Ela tá fazendo trocas curtas. Até ela poder te finalizar. É. Sim. E você não tá tradando com ela. Tipo, ela vai na tua cara, tira HP, o que que você tem que fazer? Você tem que ir na cara dela tirar HP. Ela vai pular no minion. É, pelo menos eles estão ganhando lá no bot, usaram o arauto lá. Eu acho que a Catarina vai atrás do Darius ali, hein? Meu Deus. E eu acho que vale a pena. Bota aqui, não? Será? É, bota era interessante. Tipo assim, bota é tão importante quanto o livro, tá ligado? Mas o livro é mais... Não, é depois do primeiro livro, quando você fez o tomo agora. É, o tomo, bom, né, é. Ah, tá. Tipo, tá o livro bem. É o azul ali, não sei o nome daquela merda. Qual o nome disso? Capítulo Perdido? É, acho que é. Isso, aí tipo, depois disso, a bota é tão importante quanto isso. Só que isso é mais importante, tá ligado? Porque assim, qual que é a diferença? A Serafine, ela é um boneco, ela fica lá, joga a skill de 300 milímetros, 300 bilhões de metros de distância e vai embora. Você já tá numa posição que você tem que dar... ter mais movimentação. Sim. Área, tá ó, eles estão chamando pro dragão. O que você vai fazer? Você já vai ajudar a pegar a visão. Puxa, vai ter que puxar o wave. Puxa, tem que terminar de puxar o wave. É, você deixa o minion vivo. É, não, não pode. Não, agora não volta. Ah. É, agora não volta que não vai dar tempo, que os minions já vão matar. Sempre lembra de matar todos os minions da wave pra puxar. Ó, ali em cima, tá vendo? Que pode ser que tenha um brilhinho. Faz playbot. É. Liz, faz playbot, você não tem minion. Você não tem minion. Mas ó, tá vendo que ali em cima tem um brilhinho? Sempre que você vê essa merda, gasta. Sim. Nunca dá oportunidade pro inimigo. Nem que seja o seu, deles, ó, tem um cara em cima de você. Brilhinho? É, eu não sei o nome do negócio ali. Boa, boa. Você não charma esse cara? Um dos dois? Que isso? Mulher, mas tu foi muito melee. Foi muito melee. Ai, ai, gente, droga. Um grito de língua no Brent. Peraí, gente, eu vou fazer xixi, minha bexiga vai explodir. Tá bom, vai lá. Pedreiro. Ai, Pudim, você quer jogar pela tia Lili? Que é? Nossa, joga por Morgana. Ela. Estrelinhas pra obrigada, maior. Obrigada, Renan, pelas estrelinhas. Arrombada, véi. Você quer jogar pela tia Liz Liz? Joga por ela. Tá meu celular pra carregar aqui. É Florividê? Eu não sei o nome dessa merda, eu falo brilhinho. Ai, eu chamo... Pera, que brilhinho você tá falando? O da visão, caralho. E na entrada da jungle ali que ela gastou. Brilhinho? O negócio da visão, ah, mano. Caralho, mano. O dente de leão. É, eu não sei o nome dessa merda, não. O babado. Você quer descer com esse seu cu pegando fogo? Quer cu quente? Ai. É clarividente o nome disso? Florividente. Clore? Florividente, é uma flor! Meu Deus! É uma flor, mulher, não uma pessoa pra ser clarividente. Outra cal que eu vou dar pra Liz, mano. Mijar. Mano, ela foi fazer xixi no meio do jogo, cara. A Catarina tá batendo na torre dela. Ô, Alice, caralho! Não, Liz. Uf. Não dá pra fazer xixi, não, cara. Mulher! Ai, desculpa! Brincadeira, brincadeira. Ai, nossa. Quando minha você não gosta de cabelo? Cheia. Há uns 3 anos. Mas eu cortei suas pontinhas da última vez. Sim, Mori. Não
luva de pedreiro joga LOL, ele joga GTRP, velho. Isso, agora fica... Fica side. É. Não vale muito a pena você ficar no mid... no mid game. Espera esse Brand puxar, mata ele, cara. Essa pergunta é em inglês, é sério? Pergunta em inglês, treina tão em inglês, então. Ela ignorou a gente. Ai, meu Deus. Ela ignorou a gente. Mata esse cara, velho. Tá de queijo, foda-se. Mata esse filho da puta. Desvia. Nossa, gente, não. Aí não deu. É. Pelo detalhe. Você tem que escapar do stun dele. O stun dele é esse que é o mais importante do Brand. Gente, uma pergunta. É normal eu ficar nervoso até pra jogar normal game? Claro que é. É. Mas isso é algo... Tipo... Que tem que vir de você, né? É. Tipo, sim. É, você pode ficar calmo até jogando ranked. Sua torre foi destruída. Depende de como seu corpo está. Me conte um segredo. E o chat, sim. É, então. Liz, vou te fazer uma pergunta. Oi? O que você tá pensando? Agora? É, no jogo. O que você tá pensando? Não, falando sério. Eu tô ligada no automático. Tipo... É, isso aí já... Aí quebrou. É, então... Ai, meu braço, cara. Todo mundo aqui. Mas você tá assim desde o começo? Mais ou menos. Boa. Dá pra você tentar engajar num dos dois aí, mas com cuidado. Oi, Mimo, como você não tá? Não vai, não. Que fofinho. Pelo menos fez ele flechar. É mais ou menos o que o Mimi falou. Você prefere comer ou dormir? Sim. Quando você começa a ver LOL como só um jogo e foda-se, você joga mais leve. É. Sem peso na consciência, isso faz você jogar melhor. Liz. Oi? Por que você tá jogando automático? Porque, tipo, como você tá me ajudando, eu entrei no automático, sabe? Mas não é assim que funciona. A gente tá te dando dica pra você jogar. Se você tá no automático, então... Qual que eu vou pegar? Reset todas, amor. Eles precisam de uma boina, sim. O quê? Eu tenho. Quando a gente for fazer esses jogos, Liz, joga mais focada. Não, tá. não joga tão no automático. Porque, tipo assim, quando você joga no automático com alguém te passando, por mais que você esteja... Isso por experiência própria. Por mais que você esteja entendendo o que a gente tá falando agora, o teu cérebro não vai absorver e tu não vai lembrar do que a gente tá falando. Entendeu? Porque você vai absorver por aquele momento, mas depois disso você não vai lembrar direito. Então, tipo, quando a gente for fazer esse quadro, o que eu te aconselho é... Se você, sei lá, quiser começar mais cedo, a gente até tenta fazer os teus primeiros jogos de LoL ser o nosso quadro. Tá. É pra você. Mas aí não fica ruim pra ti, Luma? É que hoje eu não podia fazer mais cedo, mas na próxima quarta eu posso fazer mais cedo. Sim. É, a gente pode tentar ver de fazer mais cedo, não sei, ou sei lá. Se não der pra fazer mais cedo, mas você precisa, tipo, vir com a mente vazia. Tá. De pensar em, independentemente do que acontecer nesse jogo, de vitória ou derrota, o que vai importar é o que a gente vai passar pra você. E não o resultado dele. Porque o resultado dele é a longo prazo, e não agora. Você não vai melhorar tudo com tudo que a gente tá falando agora. Você vai melhorar a longo prazo. Tipo, eu fiz essa pergunta porque eu queria saber, tipo, o que você tá achando do jogo. Tipo, o que você quer fazer nesse jogo. Tipo, jogar LOL no automático é a mesma coisa que você tá pedindo pra perder. Tipo, é a mesma coisa. Porque, se liga, são 20 minutos de jogo, você tem nem 100 de farm. Uhum.
A Catarina também tá farmando péssimo. Mas assim, eu acho que uma das melhores coisas que você pode aproveitar e abusar no LoL é farmar. É. Sim. Você tá perdendo a lane, mas você tem 100 de farm na vantagem, você tá tão forte quanto qualquer um. Então, cara, pera, deixa eu fazer uma pergunta. Você tá cansada? Não. Ah, eu tô. Então, agora você vai falar. Eu? Ah, é não, você? Não. Eu não faço isso nem normalmente. Você que vai falar o que tá rolando. Então, jogo. Amiga... Pra onde você exato, vai, você mano, vai fazer gameplay explicativa. O mano, o nosso quadro é pra te tirar da tua zona de conforto. Sim. Tipo assim, ó, eu acho que eu sou uma pessoa que eu não sei fazer gameplay explicativa, eu explico muito mal. Então, pra quando pedem pra eu fazer algo parecido, eu vou narrando o que eu tenho que fazer, entendeu? E você narrando o que você tem que fazer, você vai pensando no, na sua gameplay. Ah. Vocês matam esse cara aí, velho. Branca. Ignita ele. É. Caim, você tem que ignitar desde o começo, velho. Ah, matou a Catarina, tá bom. Beleza, ali. Você vai respawnar, você boa, vai... Boa, double kill. Agora você tem dinheiro, fecha a bota e já começa o segundo item. Agora você fala. Acho que é melhor fazer quarta cura já, né? Ainda não passou os 30. Oi, amor, tudo bom? É, quarta cura é interessante, velho. Eu não pode sei como... Pode fazer. Só faz o orb e... Caralho, não sei o que faz pra Ari, mano. É, compra uma pinkzinha e é suave. Agora fala sozinha. Tá, eu vou ir pra mid, porque na side já tem as duas aqui, então... Não, pode ir bot, na real. O Lucian pode vai subir, bot? Você forma bot. Uhum. Não, ele não vai subir. Tá. Ele tá no bot ainda. Fusão. Tem um sup farmando mid. Oi, tá aqui, tudo bom? Ó, vê que agora... Quantos minutos faltam pro dragão? Nossa... Dá tab, mulher. Ai. 50 segundos. Falta 50 segundos. Você tem a sua ward. Você sempre tem que lembrar de uma coisa. Ward é o objetivo maior que tiver mais próximo. Liz, fica pra baixo. Fica pra baixo. Pera. Ignora esse cara. Ele vai te matar. Tá bom, agora fodeu. Mas, mano... Tem que dar B. É. Cara, tipo, olha como que tá... Guardadinho. Lá embaixo. Tá vendo essas duas moitas guardadas? Sim. É aí que você fica. Tá. O que eu achei desse personagem sumeiro? Você realmente quer que eu fale sinceramente ou não? Porque eu achei uma merda. Mano, meu o Deus, que ela tá fazendo? Assassin player, né? Kiana player. Eu odeio Kiana. Esse boneco é um lixo. Vai, Liz, pode falar. Ai, mulher, travei. Mano, fala, tipo, qualquer coisa. Fala assim, quero farmar isso aqui e vou ajudar meus amigos. Obrigada, Ito, pelo que sub. Vou focar no farm, porque já eu não vejo. Muito tipo... obrigada pelo seu apoio. Eu acho que não precisa muito de mim, por enquanto. Precisa de você? Quê? Não vai vir ninguém, não. Você tem sua pink, tá? Não. Se você vai ficar mocada na verde, você pode pincar. A torre do bot. É sobre, que obrigada. Ó, o que aconteceu agora? Você tá com a sua pink na bag ainda. Os dois objetivos grandes que tem no jogo é o dragão e o Baron. O dragão vai faltar muito tempo. Aí você o que, que você base. Vai fazer? Você tem que... Base, né? É, você tem que base. Aí você vai lá e coloca a sua pink pro Baron. A sua pink, ela não é imóvel. A sua pink, ela pode se movimentar, porque você é pode seguinte, comprar outra. Compra, fica com duas pink. Cara, sempre que você tem dinheiro, compra duas pinks. É a melhor coisa que você pode vende fazer. Vende a poção. Vende o refil, tá aí... Pegando poeira,
Já vai buildando o segundo. Não, não fecha o Morello. Não? Ah, tá bom. Você já tem o corta-cura do Orb. Tá. Vai pro bot. Quem tem que tá no bot é... Ah, ele não tem TP, né? Vai deixar o Justin. Oi, já. Tudo bom, amor? Nossa, acho que era pro Darius tá contra esse... É, mas o maluco não tem TP também. Nossa, mas você tá forte, mano. Você tá forte. Tudo bom? Se você só se posicionar bem, você... Pô, aniquila um, mano. Uhum. Cuidado que ele deixou um ward na lane, viu? Sim. Obrigado, peixe pescador, pelos 9 anos. Nasceu nosso filho. Obrigado, meu anjo. Kishuli, obrigada por manter hidratada. O que você deseja? Desculpa, tá narrando, relaxa, velho. Tá. Você puxou o bot. Você vai ficar dando cara com esse Mordekaiser? Você vai dar. Não. Tentar pegar alguém no mid aqui. Tá. Entre a Katarina e o Veigar, é melhor você ir no Veigar porque ele não teleporta, que nem a Katarina. Uhum. Mas ele tem medo dele. Bom, bom charme. Foi bom. Mas... Sim, Mori. Mas tipo, não é... Consequentemente, sempre é a mesma coisa, entendeu, amor? Charme foi clean, mano. Tipo, é foda essa matchup da Katarina porque Charme é uma skill muito arriscada. Então você tem que jogar em quem não sai, tipo Veigar. Sim. Ó, pra terminar com a ult da Katarina, né? Vem de Chanel. Começa a pingar nesse Mordekaiser, perde a ajuda do time, velho. Mano, você dá muito você tá dano dando nele. Um bom dano nele, velho. Sim, dá muito dano. É, tem que botar pink. Mesmo que seja uma pink defensiva, é bom. Coloca aí nessa moitinha. Opa! Vamos matar esse cara aí, não? Tem uns 33 pessoas do teu time. Ela vai esperar pela Katarina, ela não vai ele te ajudar, tá não. Aí, não? Nossa. Ela não ia te ajudar. Ela quer matar a Katarina. Meu Deus, minha socorro. Ai, que cachorro lindo. Ah, mataram. Mataram o Veigar, ele não tinha recurso, foi porque ele gastou em você. Agora é só matar a Katarina. E não morrer todo mundo pro Brand. Nossa, o Lucian morgou muito. Ele nunca vai sair. Vou perguntar, Juxa. Esse negócio oi, da luta dela, porque o Veigar ferra muito, né? Ah. Opa! Nossa, mas esses caras é muito folgado, mano. Esses caras do time inimigo é muito folgado. Uhum. Acompanha o CBLOL, amarra mesmo. Tá dando umas quedas de frame? Gaga, tá dando umas quedas de frame ou é internet? Eu acho que é por causa do Discord, porque tá dando aqui também no Discord. É.
Ah, tô começando a travar aqui. Qual é o das meninas? Eu tô de um. Ah, eu já caí do mestre. Tô de um. Isso. Reclama do jogo, mano. Faz isso. Mas que eu tá não gosto de reclamar. Mas é bom, mano. O que, que você acha que tá de errado? É que faz mal pra pele, daí eu fico quieta. Não, não é. Você tem que... Tá, então não reclama. Fala as observações do jogo. Ah, tipo assim, o time não tá colaborando muito também, né? Tipo, a gente pinga, eles não vão. Tipo, ó, olha por como exemplo, que... Ai, por exemplo, como... agora. Não era pra você tá aí. Esse cara, é. Mano. Bora lá. E, tipo, dá assim... um beijo nele, joga o Q e sai correndo. Ele vai chutar. Distância, muita distância desse cara. Mas eu acho que você ganha. Se você cartar direitinho. Não, os minions. Tá indo bate pra... os minions. Que nos minions? Cadê? Não sei, beijo normal, não é saudável, você não. Mantém distância, mano. Tá, tá bom, por enquanto tá bom. Flecha. Você não tem outra ult? Nossa, eu não tô jogando nada, velho. Não tem outra ult. Véu de Banshee não ajudaria? É que, tipo, em um certo momento você beijou o Mordekaiser, isso não podia ter acontecido. Sim. Mas você caiu bem. Você caiu bem, mas você não podia passar por ali. Nossa, tô chegando lá. Tá, tirou flash do Brand. É que o foda é que você não tem ult, você não consegue fazer muita play. Boa. Mas... ai. Tá bom. Vai tá beijando ótimo. Esses minions aí, vai tirando esses minions. Você tá muito forte, velho. Sim. Quem você beija, você mata, basicamente. Menos o Mordekaiser, que tem muita HP. Pode tirar esses minions, top. Pegou bastante gold. O que é bom fazer agora? Não, acho que dá pra fechar o Morello, não? Acho que faz Banshee. Né? Banshee? Zé. Vai embora, Pudim. Vai, tchau. Você não mata ninguém, não? É, dava pra matar. Acho que dá, mas um outra problema ali atrás, é do... ó. Outra pra trás do Vengar. Deu ruim. Beijo, beijo. Boa noite, amor. Você joga de tela presa, Viz? Não. Nossa, ele morreu. Você jogava de tela presa? Não. Nunca joguei de tela presa. Cara. E aí, Luma? Assim. Prata 2, amor. Eu acho que jogar no automático é o contrário do que era pra acontecer. É. Uhum. Aqui. No nosso quadro, você tem que jogar. Não jogar Sim. no automático. Você tem que vir com a mentalidade de jogar no nosso quadro, de tipo... Caralho. Tira dúvida também, tipo, é, sim. Você tem que você tem que interrogar as coisas, tipo, ah, sei lá, eu falo pra você, mano, vai bot. Aí fala, por que que eu tenho que ir bot? Mano, é tipo isso, tá ligado? Sim. Sim. Tem que acordar. Tá. Tem que dar uma saída desse, tipo, nos outros momentos tudo bem, mas tipo, aqui é onde você mais... mais você tem que prestar atenção em tudo que tá acontecendo. Sim. Tipo, você tem que estar querendo jogar LoL, é literalmente isso. Tá. Você joga o mid late game muito bem. Só que isso... Às vezes não vale muito a pena. Porque você giva muito no early, quando você não precisava givar. Tipo, a Catarina podia ser um minion.
E você podia ser um boss. É, eu tenho muito medo no, tipo, de Mano, ser muito ofensiva. Não precisa ter, não precisa ter. Tipo, confia. Não precisa ter, tipo, cara. É um pouco assustador, principalmente Catarina, mas, mano, se você mostra agressividade, o cara fica esquisito. Que amor, tipo, caralho, eu sou a Catarina. O que significa vegano, João? Você não gostou? Uhum. Ah, eu tenho que ter, então, tipo, quando a pessoa tem desvantagem, ser mais agressiva possível. Uhum. Sim. A gente pode ir mais um, se vocês quiserem. Eu faço. Só se você prometer. E você não vai jogar no automático. Você não vai estar no automático. Ah. É. Oi, Marcel, tudo bom, amor? Tipo, mano, se você quiser mijar, mija. Reseta a mente. É, fala assim, cuidado. Chat, agora não. Pera aí. Sem fofoca agora. Agora é hora de jogar LOL. Abraço demoníaco. Então, build não é um negócio que eu tô falando muito porque são bonecos que eu não jogo. Eu também não. Então, isso aí é um ponto que eu não pego muito. Eu achei a build sim. boa. Eu achei que ela tava dando um dano da hora. Ela tava dando muito dano, sim. Tava muito forte. Mas assim,